Pessoal, aqui na Avenida Expedicionários, começo da Expedicionários, em frente à casa do falecido Dr. Tertulino, descido aqui para o Jardim Roland, caiu um eucalipto, não, um não, acho que dois, e junto veio três postes. A Copel parece que chegou agora ali. E os fios estão aqui no chão, mas não temos mais, não observamos nenhuma faísca, mas é bom ninguém mexer nesses fios não, olhem só. Acreditamos que o trabalho vai demorar um pouco, a população dessa redondeza aqui, acreditamos que vai ter que esperar aí algumas horas para o restabelecimento, talvez até amanhã. Então, estamos informando em primeira mão, com exclusividade, a queda de dois eucaliptos aqui no começo da Expedicionários. Estamos encerrando por aqui esse vídeo.